Você me provocar. Round 1. Fight! Isso vai doer por uns dias. Round 2. Fight! Gotcha! Jackson Briggs. Vamos lutar agora? Não espero muito de você. Round 1. Fight! Não diga que eu não avisei. Round 2. Fight! Gotcha! Faz parte do trabalho. Jax wins. Trouxe você de volta à vida. Me transformou num monstro. Tolo, ingrato. Round 1. Fight! Gotcha! Gotcha!
Gotcha! Finish him! Fatality. Briggs. O que você quer, bicho escroto? Seu sangue em meus dentes. Round one. Fight. Gotcha! Round two, fight! Faz parte do trabalho. Jax wins. Você tá me irritando? Round one, fight. Gotcha! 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 Round two, fight! Gotcha! Gotcha! Fatality. Não quero te machucar, pai. Não estou preocupado com você. É, a mamãe mataria nós dois se soubesse. Round one, fight! Gotcha! Gotcha! Gotcha!
Gotcha! Toma isso! Round 2. Fight! Faz parte do trabalho. Jax wins. Então é isso. Eu disse pra não encorajar a Jack. Alguém deveria. Round 1. Fight! Gotcha! Gotcha! Round 2. Fight! Gotcha! Você quer, bicho escroto? Round 1. Fight! Gotcha! Gotcha! Pede arrego. Round 2. Fight! Gotcha! Finish him!
Jax wins. Fatality. Estou aqui, imbecil. Não sabia se você ia aparecer. Pois eu apareci de fato. Round 1. Fight! Gotcha! Gotcha! Faz parte do trabalho. Jax wins. Se arrisca demais, Briggs. Tenho uma filha para proteger. Ela será minha em breve. Round 1. Fight! Gotcha! Gotcha! Round 2. Fight! Curvem-se diante de mim enquanto absorvo o poder do plano terreno. Final round, fight! Gotcha!
Após a queda de Shinnok, Johnny Cage, ainda hospitalizado, pediu a Jax que liderasse seu esquadrão. Jax concordou. Era uma chance de ficar mais perto de Jaque e protegê-la. Embarcando em seu transporte após uma missão de rotina, o maior medo de Jax se realizou quando o mercenário Aaron Black saiu do porão de carga e disparou contra os jovens heróis. Felizmente para Jaque e companhia, os reflexos rápidos de Jax e seus braços à prova de balas desviaram as balas do assassino. Jax dominou Black rapidamente. Então ele ficou em choque, enquanto uma mancha vermelha se espalhou em seu peito.